Ei, gente, muito boa tarde pra você. Seja bem-vindo. O Globo Esporte dessa terça-feira já tá no ar. Este vídeo é um oferecimento de 1xBet, casas de apostas esportivas, patrocinador oficial do Barcelona, Chelsea, Liverpool, Lyon, entre outros. Para começar a apostar é muito fácil. Deixei um link no primeiro comentário fixado. É só clicar, se cadastrar e utilize nosso cupom para ganhar seu bônus. Já já também tem lesão de zagueiro importante no Atlético. E já que a gente tá falando do Galo, vamos falar do Cuca. Convocou ontem, do nada, uma entrevista surpresa à tarde. Ar de mistério em plena segundona. Notificação no meio da tarde. Cuca pediu para falar com os jornalistas, 2 dias depois da derrota em casa para o Goiás. Convocação, no mínimo, surpreendente. Também saber do motivo pelo qual você nos convocou assim, de maneira surpreendente. Boa tarde, obrigado. Quero saber de você o que mudou, né, de sábado para hoje, para você realmente decidir falar de novo com a imprensa sobre essa fase do Galo. Então, pensa comigo. Se a última entrevista foi no sábado, esse curto intervalo de tempo poderia dar a entender que ou o Cuca iria sair do Atlético ou anunciar uma renovação de contrato. Não fez nenhuma coisa nem outra. Hoje eu vim aqui para falar isso pro torcedor, né? Que a gente não tá jogando mal. Cuca queria apresentar alguns números. Nas 6 partidas que eu tô aqui, nós fomos pior que o Internacional no primeiro tempo, onde a gente tomou 3 gols. Mas foi um jogo em que nós finalizamos 21 vezes contra 9. Eu até anotei aqui todos os jogos, nós tivemos 121 finalizações para fazer 5 gols. Estatísticas na mesa e o diagnóstico de que alguns dos maus resultados recentes estão na conta do acaso. O Zarate mandou bonito! A bola deu um beijinho na trave e saiu! Pega a bola do Zarate contra o Goiás, o voleio que ele deu e ela batendo na trave. E pega a bola do Zarate contra o River, o voleio que ele deu e ela meio metro pra cá. É a diferença, é uma jogada igual, uma acabou gol, a outra não. E quando a sorte não ajuda, a cabeça se atrapalha. Sem dúvida nenhuma que é o emocional, é o psicológico. A tirada que o Hulk deu pra fora nesse jogo, se é o ano passado, era gol. É questão de você ter a convicção de seguir o que você está fazendo, o teu planejamento, que ela vai entrar. As bolas que estão entrando na rede do Atlético também preocupam. O Everson, ele não está fazendo defesas difíceis como ele fazia o ano passado. Se você tira o teu goleiro hoje e põe o Rafael é passivo de também tomar gol. Não é uma posição que você faz as trocas durante o jogo. Ali você tem que ter uma razão muito grande para fazer a mexida. Mexer no aproveitamento em casa é mais urgente. Onde era o nosso matadouro ali, que você sabia que ali tinha quase 100% de vitória, hoje a gente tá com 3 derrotas seguidas. O Goiás derrota o Atlético no Mineirão. A gente tem que voltar a ser forte em casa. E no fim do ano, a casa vai ser em Minas Gerais ou no Paraná? Galera insistiu na resposta. É se você já decidiu se fica ou não no Atlético para a próxima temporada. E reforçando a pergunta do colega anteriormente, se você já garante permanência no Galo ou não. Você fica ou não? Não falamos nada sobre isso agora. A gente tem 15 rodadas esse ano para terminar o campeonato, para a gente fazer o melhor. E a gente está empenhado nisso aqui. Depois a gente fala disso aí com bastante tranquilidade. Tranquilidade que anda em falta para a torcida. E para a imprensa também. Do nada, uma notificação inesperada. Olha, ontem teve jogo pela 23ª rodada do Campeonato Brasileiro. O Avaí perdeu para o Internacional na ressacada em Florianópolis. Rolou um pênalti aos 50 minutos do segundo tempo para lá do Deus me livre. Aí, ó, a bola bateu no braço do Rafael Vaz. Pênalti marcado. E o Lisieiro foi o escolhido para a cobrança, correu para a bola, bateu e converteu 1-0. Vitória do Internacional sobre o Avaí. Agora, meu povo, chega mais que o Globo Esporte está de volta, você deve estar sabendo, né? Domingo tem clássico pelo Campeonato Brasileiro, clássico regional, América e Atlético no Independência, mas também na Globo. Ao vivo, 16h, você vai poder acompanhar dois times que estão vivendo momentos diferentes do campeonato, né? O América vem de 5 jogos sem perder e o Galo vem de derrota para o Goiás dentro de casa. Inclusive, o Cuca falou na entrevista de ontem que o time precisa tomar menos gols. Foram 9 desde que ele chegou no final do último mês.
E ainda vai ter um problemão, lesão grave de Igor Rabelo. Por isso a gente vai pra Cidade do Galo, que o Guilherme Frossar vai explicar pra gente. Fala, Frossar, meu velho, boa tarde. Fala, Maurício. Muito boa tarde pra você, pra todo mundo que nos acompanha no GE. Pois é, quando a fase não é boa, parece que nada dá certo, né? O Cuca ontem promoveu um jogo treino aqui na Cidade do Galo contra o time sub-20 do Betim pra observar os jogadores que têm jogado menos. O Igor Rabelo sofreu uma lesão grave no joelho esquerdo, lesão de ligamento. Ele rompeu o ligamento cruzado anterior do joelho esquerdo, vai precisar passar por cirurgia e só deve voltar a jogar na próxima temporada. Essa cirurgia deve ser nos próximos dias. A gente deseja, claro, melhoras pro Igor Rabelo. Nesse cenário, quem deve ganhar um pouco mais de espaço a partir de agora é o zagueiro Gemerson, né? Ele que desde que voltou só foi relacionado para um jogo contra o Atlético Paranaense, acabou não entrando. Agora, na sequência da temporada, o Gemerson deve começar a aparecer mais, pelo menos no banco, mas perda importante para esse Galo, Maurício. Tá certo, Frossá. Obrigado pelas informações. Ótimo trabalho para você. A CBF recebe amanhã a primeira edição do Seminário de Combate ao Racismo e à Violência no Futebol, com presença de autoridades e personalidades do esporte e da cultura para discutir iniciativas contra o preconceito. Uma questão para ser debatida de frente. Estamos reconhecendo que temos um problema. E essas pessoas que estão sendo convidadas para participar desse evento são pessoas que, de alguma forma, podem ajudar nesse trabalho de conscientização, nesse trabalho de educação. O Observatório da Discriminação Racial no Futebol apresenta amanhã o relatório anual da organização, com a presença de autoridades políticas, dirigentes nacionais e internacionais e personalidades do esporte e da cultura. É um momento de todos termos a mesma iniciativa e termos a mesma voz. Racismo nunca. A CBF, que vai sediar o encontro, apoia oficialmente a iniciativa pela primeira vez. Desde 2014, o Observatório levanta casos de racismo, xenofobia, homofobia e machismo no esporte brasileiro. A gente percebe jogadores que antes ouviam um insulto em campo e nada faziam, hoje o jogador de futebol é o primeiro a denunciar esse caso. Mas, de outro lado, nós temos um aumento do discurso de ódio no Brasil e no mundo. O futebol que deu ao mundo o maior jogador da história quer estar também na vanguarda da luta antirracista. Um passo importante para isso é transformar dados e números em ações concretas. Eu defendo que as punições têm que serem desportivas. As multas, muitas vezes, elas são, entendeu, derrubadas, são diminuídas. Administrativamente, no dia seguinte que uma ação dessa acontecesse, a CBF ou qualquer uma outra entidade que administra o futebol pudesse tirar o ponto do clube. Nas rodadas de meio e fim de semana do futebol brasileiro, todos os times das séries A e B vão entrar em campo com um distintivo antirracista nas camisas. Todas as cores unidas por um futebol em que a cor da pele não seja motivo de ódio e discriminação. A gente tem que dar mais a palavra para a vítima e lutar para que isso não aconteça no futebol em lugar nenhum da sociedade.